Fala galera, beleza? Julinho da Restec, vamos iniciar mais um videozinho de sábado aqui no canal. Hoje estamos aqui em Interlagos, tendo o evento aí, o Drag Race, né, que tá rolando hoje. Vou mostrar aqui os carros, alguns vídeos a gente já andou com os carros, né, já demos aí duas passadas. E vou mostrar aqui pra vocês como que tá. A gente tá com o gol do Thiaguinho, que tá andando na categoria 7.5. Tetinha, que tá na 7.0. Vitor na 7.0 e o Clebinho, que tá na Toyo Livre, né? Vou falar um pouquinho sobre os carros daqui a pouco. É, lembrando, ó, que tá rolando lá curso, os cursos tá rolando bastante. Tá quase, estamos finalizando o curso de acerto de pista, mas todos os outros lá estão disponíveis. É, Close Friends tá rolando, meu, corre lá no Close que vai ter um negócio bacana semana que vem, tá? Quem quiser participar. É, não vou falar ainda, eu vou estar fazendo uma viagem semana que vem. E quem tiver no Close aí vai estar acompanhando integral isso aí. Vai ser um rolê muito louco. Então, fiquem ligados aí. Fala aí onde você acha que eu vou estar indo amanhã e o que que eu vou fazer. Então, manda aí, pra onde que você acha que o Juninho vai essa semana. É, bom, vamos lá. Carro do Thiaguinho aqui, ó, já demos duas passadas. No primeiro carro subiu falhando um pouco, deu uns... Biozinho, mas já corrigimos, trocamos vela. Tá zerado, ó. Olha só as curiosidades, né? Olha a cor que sai o óleo da caixinha de óleo. É pura contaminação, né? De combustível com... Ele vaporiza, né? Vai pra caixinha, vamos dizer, ele praticamente vira água ali. E por isso fica desse jeito. O carro virou agora 7.6, né? Tá na categoria 7.5, tá dentro aí. Dá uma apagadinha até. Mas tá no caminho. Carro Tetinha agora, cara, bem legal, virou 6.8. Vim aí pra virar um 6.7 agora, mas ele tem que tirar o pé. Vocês vão ver no vídeo aí, ele passa de 4.6, 100 metros, mas ele acaba que tem que tirar o pé pra chegar no tempo da categoria, mesmo assim estourou o tempo. Mas o carro ia entrar um 6.7 agora, o carro tá rápido, tá legal, velho. Vitor agora virou 7.4, o carro deu uma apagada também, não largou muito legal. Deu uma roscadinha, mas esse carro tá parado faz... 50 anos, só limpamos o bico, agora trocamos as velas e madeira, andar. Do Clebinho virou 6.8 também, só que deu um belzinho agora no motor de arranque, só, na verdade, espanou os parafusos, né, a rosca no motor de arranque, aí a gente vai tirar agora ali, colocar um parafuso com porca, para poder tá travando, né, travando o motor de arranque, deixando o jeito, mas... Tá no caminho também, né? Vocês acompanharam o vídeo do carro, a gente mexeu aí em questão de roda, mudamos algumas coisas e tudo são testes, né? Esses carros aqui, cara, é uma... Parece que não, mas é uma evolução constante, assim, né? Todo tempo mexendo, olhando, né? E assim vai, então vamos lá. Agora é olhar logo aí de um por um, ver como que foi a passada, o que que o carro fala pra gente, né? Vamos dizer assim. E vamos embora. Mostrar um pouquinho aí agora do que a gente vai avaliar nos carros. Vamos lá. Bom, vamos lá. Aqui, ó. Mostrar aqui um log pra vocês. Ó. Isso tudo aqui que eu tô mostrando, ó. Agora aqui. A gente vai mostrar no curso, tá? De calibração de pista. Então, como interpretar tudo que tá aparecendo aqui. Como ler tudo. O que você tem que mexer. O que a gente pode olhar. Tudo isso aqui a gente vai estar ensinando a trabalhar, ó. Aqui é controle de tração funcionando. Toda essa parte aqui vai ter no curso de calibração nível pista. Então, meu, fica ligado aí, a hora que sair vai ser limitado, como sempre. Mas não deixe de participar. Quem gosta, né? Ou que mesmo que você não vai mexer no seu carro, mas que você é um entusiasta, que você acha legal ver como funciona, até para você entender mais sobre o seu carro. É bacana de fazer aqui, ó. Esse log é da puxada do Tetinha de agora. Como eu falei, ele virou 6.8. Teve que tirar o 6.810, é o melhor tempo do carro. Ele teve que tirar o pé antes para tentar entrar no tempo da categoria, né? E olha aqui, ó, ele virou 6.8, tirando o pé bem aqui, ó. Ficou aqui, ó. Com a 6.231, né? Então, o 6.8 dele, ó, vamos trazer aqui, ó. Mais ou menos aqui, ó. Um pouquinho. Tipo aqui, ó. Então ele andou um bom trecho aí, né?
em desaceleração, né, o carro desacelerando, para conseguir entrar nesses parciais. Então, com certeza aí, era parcial aí de 6.7, um 6.7 médio até aí, né, porque 6.8.10 era para um 6.7.50. E essa luta de sempre, né, esses carros testam, andam, mexem, vai, volta, não para, mas vamos lá. É legal quando a gente vê que as coisas que a gente tem feito assim vem dando resultado, né? Traz melhorias pro carro. Mas sim, a gente segue olhando log por log aqui até conseguir chegar, né? E as revisões que sempre são necessárias, igual é coisa assim que às vezes pode parecer besteira, mas para quem tá andando, ficar ligado. Óleo de motor, ó, igual tá completando aqui, o Thiago tá completando ali, o do Thiaguinho. E assim vai, sabe? São tipos de situações que a gente sempre tem que estar ligado. Não é só, eu falo bastante no curso, que não é só chegar aqui, vamos pôr pressão, vamos tirar pressão, vamos mexer em controle. Não, cara. O logger, ele é uma ferramenta para você entender como está o funcionamento do carro. Ver sonda, pressão de óleo, pressão de combustível, tensão de bateria. Tipo, ver como está tudo funcionando, vamos dizer, né? E aqui nesse caso, tudo mais do que perfeito. Malha fechada top aqui, ó, tirando 2%, pouca coisa, tipo, tudo, né, pressão de óleo boa, pressão de combustível boa, então, tudo isso tem que ser analisado, né, eu sempre falo, não é só ficar, todo mundo gosta de olhar só, o cara abre o logger pra olhar ponto, pra olhar, vou pôr combustível, vou pôr pressão, tirar pressão, mexer em controle, não, tem que ser a primeira coisa que a gente sempre faz, e a gente ensina isso, vai ensinar vocês no curso, essa análise de como o carro está se comportando, né, literalmente. Então, vamos lá, finalizar um por um aqui, olhar aqui o carro do Tetinha primeiro, depois uma olhada do Clebinha, do Vitor, do Thiaguinho já fiz, né, então a gente tem que, obviamente, né, olhar carro por carro para poder deixar tudo no esquema. Então, isso aí, pessoal, deixa eu trabalhar aqui, dia puxado, Interlagos é corrida uma atrás da outra, conferir tudo, repassar todos os carros aí e bora pra mais uma. Quem for de São Paulo, quiser vir assistir, cara, vem, que vai até de noite. O evento é da hora, bastante carro andando, é um evento divertido. Então, valeu, até o próximo vídeo. Próximo vídeo de sábado, aguardem, hein? Fiquem ligados aí. Abração, até o próximo, tchau.